Fala galera, começando aqui mais um Verbo Mochilar e hoje finalmente eu vou apresentar para vocês o espaço do Oca Roça, que é o outro espaço que o Cristiano tem aqui em Delfim Moreira, com uma proposta totalmente diferente e começando inclusive pela paisagem, que é bem mais rural do que aquela que a gente está acostumado a ver nas entrevistas que eu faço lá na cidade. Então hoje vocês vão conhecer um pouquinho mais desse espaço, um pouquinho mais dessa proposta, um pouquinho mais também dos voluntários que estão trabalhando aqui nesse espaço e um pouco das diferenças entre esse lugar e o Oca Hostel lá na cidade, lá no centro. Então vou dar um rolezinho aqui com vocês, vou dar uma voltinha para que vocês entendam esse cenário e logo na sequência a gente já começa a conversar um pouquinho com o pessoal e os seus respectivos trabalhos nesse espaço. Então, vamos lá! Bom, o Vitor, ele tá me mostrando um dos trampos que ele tem aqui, que ele começou a desenvolver, que é a composteira. Eu vou passar a palavra para ele, porque eu sou leigo no assunto e ele é a pessoa mais indicada para explicar para vocês como é que funciona. Fala aí, Vitor. E aí, gente, beleza? Boa tarde a todos. A composteira, na verdade, né, ela tem esse afinco um pouco mais na zona rural, né? Ela começou então vindo mais para a zona rural, depois vem para a zona urbana também, nas grandes cidades, né? A partir da questão da destinação do lixo, né? Lixo residencial, principalmente, o que mais tem, né? O que a gente mais consome mesmo, né? Seriam os orgânicos, né? O orgânico, então, aí entraria fruta, verdura, tudo aquilo que a gente, né, consome mesmo de feira, né? Até mesmo de hortifruti e tudo mais. E aqui, né, como na Oca a gente tem uma rotatividade boa assim, de pessoas, né, em torno aí de 6, 7 pessoas morando, a questão da composteira acabou virando, né, principalmente, né, para quem tem horta, para quem tem já um manuseio na terra, é meio que crucial, né? É crucial no sentido de você produzir a sua própria terra, né? Além de você ter um espaço delimitado para uma criação de horta, por exemplo, você está fazendo, né, o trabalho da composteira, é como você está tendo um trabalho permanente também da própria terra. Tá nervosa? Tô. Normal. Significa que você tá viva. Sim, respirando. Vamos lá. Bom, gente, peguei aqui mais uma voluntária. Ela tava trabalhando ali atrás na roça, mas eu pedi para que ela conversasse com vocês também. Ela é a Tatiane. Ela tá aqui no Oca Roça. Há quanto tempo, Tatiane? Há 2 semanas. Há 2 semanas. E a Tatiane, ela tá desenvolvendo um projeto bacana, que é tá organizando a biblioteca que o Cristiano tem aqui. Então, eu vou começar esse bate-papo com você, perguntando, você tá gostando do que você tá fazendo? Muito. Muito? Muito. É uma coisa livros, tem tudo a ver comigo, é uma coisa que eu sempre gostei, então é. Foi a primeira coisa que eu me identifiquei quando cheguei aqui. Que legal. Eu lembro que quando a Tatiane ela chegou, eu que recebi ela lá embaixo no Oca Roça. Esse daqui é o seu primeiro voluntário. É, meu primeiro voluntário. Meu primeiro trabalho voluntário. E como primeiro trabalho voluntário, o que, que você recomenda pra galera? Recomendo muito, principalmente pra galera que não sabe muito o que fazer, igual eu. Só vai e sempre aparece alguma coisa que você pode colaborar, que você pode mostrar o que você sabe. Recomendo muito, vale muito a pena. Legal. E quando, antes de você vir pra cá, quais eram os seus principais receios de estar fazendo um trabalho voluntário, longe de casa, longe de São Paulo, cidade grande? Acho que o primeiro é de não me identificar com o lugar. Aham. Uhum. De não me identificar com as pessoas, com o trabalho, de não ter nada a ver com o que eu acredito. Também das horas de trabalho, eu pensava que talvez podia ser um trabalho muito exaustivo. Trabalho muito escravo. Trabalho escravo, eu não sabia muito diferenciar o que era um voluntário, o que era o trabalho. Uhum. E esse era meu pior medo. E de não conhecer ninguém, né? Também uhum. Era um receio. Tá, agora passado 2 semanas, o que você pode dizer
dessa questão, desses medos que você tinha. Que se você vem aberto, quando você vem aberto para tudo, dá tudo certo. No fim, acabou que todo mundo que faz voluntariado normalmente vem aberto. Então as pessoas estão prontas para receber. Você sempre tem o acolhimento da pessoa, do dono, do espaço. É tudo muito bem direcionado para você se sentir bem, confortável. Gente, deixar bem claro que o Cristiano não tá atrás da gente com arma e obrigando a gente a falar tudo isso daqui, tá? Não tá. Não tá, é verdade. Então, para você, você acha que para uma pessoa que tem um trabalho tradicional, vir para um trabalho voluntário é uma boa? É uma boa, muito bom, até para sair um pouco do cenário de trabalho que a pessoa está acostumada, para fazer coisas diferentes. Legal. Acho que só o fato de fazer coisas diferentes, independente do que é, mexer na horta, pintar a porta, fazer uma biblioteca, já dá uma... você amplia a sua visão de mundo e... você melhora muito a forma que você vê as outras coisas. Bom, gente, tô aqui com mais uma voluntária. Essa daqui é a Sol, uma das voluntárias mais simpáticas que eu já conheci aqui no Oca Roça. Sol, obrigado por estar conversando aqui com a galera. E só é um bate-papo mais para conhecer o que você está fazendo aqui. Então, Sol, primeiro eu quero entender há quanto tempo você está aqui no Oca Roça e o que você tem feito junto com o Cristiano? Eu tenho 2 meses aqui, mas foi a segunda vez. Ah, eu segunda vez? Exatamente. Ah, entendi. Você gostou, aí você falou, vou repetir a dose. Exato. Entendi. Porque você é argentina e você falou, eu vou pro Brasil porque lá as pessoas são lindas e maravilhosas. Exatamente. Mas é verdade, eu adoro o povo brasileiro. Que bacana. É verdade. E no Brasil você tá há quanto tempo? Tem 2 anos. 2 anos? Estou. Mas não vai voltar mesmo então? Vou voltar. Vai voltar? De visita, sabe? Dar um abraço, entendi. E depois continuar. Entendi, continuar. Porque aí você vai. A sua morada agora aqui é o Brasil. É, por esse momento eu tô por aqui e sempre me sinto muito bem, muito bem-vinda aqui no Brasil. Legal. E eu gosto muito. Bacana. Uhum. E qual que é o que você tem feito aqui de atividade no Oca Hostel? Bem, tenho feito coisas variadas, assim, inicialmente eu sou instrutora de yoga, e aí a gente geralmente oferece práticas de yoga tanto para os voluntários como para os hóspedes, e aí fazemos práticas quase todos os dias, e essa seria a coisa mais forte, mas estou com outras coisas também. Está aberta para todo tipo de trabalho. Exato. Inclusive, se vocês não acompanharam, se vocês não acompanham o nosso Instagram aqui do Verbo Mochilar, eu também postei algumas coisas referentes ao yoga, inclusive eu fiz uma prática com ela. Quero agradecer também a Sol, porque no outro dia eu amanheci um pouquinho dolorido, mas eu fiquei bem. Mas é muito gostoso, então as práticas, se vocês tiverem a oportunidade, façam uma prática online também. Uma coisa que eu queria saber, daqui, qual que é a parte que você mais gosta de estar no Oca Roça? No Oca Roça, assim, uma das minhas, tem muito a ver também com uma das minhas buscas, que é um estilo de vida diferente, um estilo de vida mais saudável, um estilo de vida de cooperação, de comunhão, de troca, de aprendizados em conjunto. E isso eu encontro aqui. Legal. Assim, é uma vida em comunidade, todo mundo dá o melhor que tem, todos temos uma coisa para ensinar e com certeza todas coisas para aprender. Legal. É, porque você, dos voluntários aqui, você é a que está mais tempo já aqui, né? Uhum. Ou seja, você é a voz da experiência. Uau! O que você fala é lei aqui. Uau! Mas do que você tem visto de voluntários que vêm e que vão, o que, que você pode tirar de cada um que você conhece aqui dentro? Os encontros são tão intensos, todo mundo tem muita bagagem, né? Somos todos muito diferentes. E então são encontros de, às vezes, 1 semana, 2 semanas que a pessoa fica. Eu dessa vez tenho ficado mais tempo, então vejo o mundo, o pessoal continuar. Mas aí, nessas 2 semanas se produz um encontro muito, assim, parece até um encontro de alma, sabe? São encontros muito intensos, você conhece muito a pessoa e aprende muito. Assim, eu acho muito enriquecedor.
Legal. Muito enriquecedor. Bacana. E para quem quer vir como voluntário, o que, que você recomenda para o pessoal? Ah, eu recomendo vir, conhecer, sentir, e com certeza vai ter uma coisa que você possa doar de você mesmo. Que bonito. Com essa bela mensagem, eu deixo o recado da Sol para vocês aí que querem começar um trabalho voluntário. Vem pro Roça também. Gente, tô aqui com a última voluntária aqui do espaço. Eu deixei ela por último, na verdade, porque ela tá com o ânimo mais fresquinho, porque ela chegou recentemente aqui no Oca Hostel. É a Karen. Karen, vou pedir para que você se apresente pro pessoal, falar de onde que você veio e o que que você fazia na civilização regular. Tá, meu nome é Karen Coqueiro, tenho 23 anos. Em São Paulo, eu sou paisagista e jardineira. Então, fico meio à mercê de ficar cuidando dos jardins alheios, uh-huh. Que é uma delícia. Uh-huh. Pra quem gosta, que é um paraíso. Nossa, então você veio pro lugar... Certíssimo. Nossa, cara, e você já começou o seu trabalho já aqui? Já, super. Uh-huh. Eu tava ajudando o Victor, uh-huh. Com os temperos, com as frutas, e depois agora eu peguei agora os canteiros pra arrumar, então dar uma limpada, porque a última pessoa que deixou, cresceu bastante matinho, ervas naninhas. Então limpei tudo, carpinei e agora vou colocando novas mudas. Legal. Com uma entrada, né? Fica uma coisa bonita. Entendi. E o que, que você esperava quando você se aplicou para esse trabalho voluntário? Eu queria fugir da obrigação, né? Essa aqui é a real. Da obrigação. Porque São Como Paulo... toda pessoa. Exato. Uhum. Tipo, São Paulo te obriga, querendo ou não. Uhum. A você tá tipo 50 horas por dia fazendo alguma coisa. Eu já tava tipo, quarentena, não deu pra me trabalhar, tipo... Como eu vou na casa das pessoas como paisagista, tem que medir, tem que ter contato com as pessoas. E não tá tendo isso agora. Não dá, né? Não dá pra você ir lá. Mesmo com todos os cuidados, as pessoas ficam meio com medo, eu também. Então eu fiquei parada, praticamente, só cuidando de hortas de amigos ou casas de amigos. Então pra cá, falei, meu Deus, Mantiqueira, amo. Amo montanha. Então eu vim pra cá, é isso, colocar a mão na massa e conhecer pessoas novas. Legal, e você já conhecia o espaço de... Você falou Mantiqueira, você já conhecia a Mantiqueira então? Já conhecia. Entendi. Eu praticava montanhismo, então já subi o Marinzinho, faço algumas trilhas. Então... Aventureira. Quase isso. Então quando o Victor falou comigo, ele, nossa, tô na Mantiqueira, que é mó legal. Não pensei duas vezes. Legal. Comprei a passagem, conversei com o Cris. E tentei vir o mais rápido possível. E se fosse pra você mandar um recado pra galera em São Paulo que tava preocupada com você, de tipo, ai meu Deus, você tá indo pra um lugar que você não sabe, se trabalhar como voluntário você não vai ganhar nada, o que, que você vai mandar de recado pra galera? Nossa, eu nunca fui tão feliz de largar tudo, obrigações, vir pro mato, tipo, tomar café e sentar na rede, olhando pra montanhas. Tipo, eu entendo a preocupação de mãe e amigos, mas no final das contas é a melhor coisa. Uhum. E ser voluntário, de você ajudar e tecnicamente ter isso em troca, é muito mais válido do que você estar trabalhando em outro lugar e estar recebendo. Legal. Então, sem arrependimento. Nossa, sem nenhum arrependimento. Tô pensando até não ir embora. Não me arrependo de nada. De nada. Legal, é isso aí. Bom, gente, estou agora aqui com o Cristiano. Se você não conhece o Cristiano, vou pedir para vocês voltarem alguns vídeos atrás e vou inclusive deixar aqui no YouTube o vídeo no qual ele apareceu, que eu fiz a entrevista com ele. Ele é o proprietário do espaço aqui do Oca Roça e também do Oca Hostel lá embaixo. Cris, para começar, eu queria saber de você qual que é o diferencial em relação à questão de espaço aqui do Oca Roça para o Oca Hostel? Eu considero que... para o turismo, né? O turista que quer conhecer uma cidade mineira tradicional, a igreja, os lugares da praça, o tipo de vida que eles levam, sugiro o Oca Hostel, né? É um lugar que está dentro da cidade, para quem quer fazer passeios noturnos também, tem a cervejaria, lugares para conhecer. Agora, para quem quer ficar mais na natureza, em contato com a natureza, eu recomendo aqui, o Oca Hostel é um ambiente
que você está introduzido no centro, né, assim, da natureza. Tem montanhas em torno de nós aqui. Você tem essa sensação de estar numa roça, né? Por isso o nome. Literalmente, né? É. E se a gente fosse... porque aqui você recebe tanto a parte dos voluntários quanto também a parte turística. Então as pessoas, quando elas vêm para cá, elas podem se hospedar. A galera que normalmente fica aqui como voluntariado, que tipo de trabalho eles fazem aqui? Então, a gente desenvolve vários projetos, né? Eu trabalho com turismo e terapias ao mesmo tempo. Então, o turista, ele tem a oportunidade de fazer aulas de yoga, de receber um atendimento psicológico, de receber um reiki e assim por diante. E os voluntários que estão aqui, eles me ajudam com um plantio, né? A gente tem horta com alguns legumes, verduras, tem também os jardins. Nesse momento agora a gente está com a paisagista, uma pessoa que trabalha com agrofloresta, né? E aí, assim, fora isso, a gente tem um espaço, e para o espaço a gente trabalha muito a questão de decoração, a gente procura manter alguns temas para o lugar, né? Então sempre está alterando, fazendo arte. E, assim, é claro que o foco maior aqui, como é receber clientes, hóspedes, né, que querem fazer tratamento, então a gente recebe alguns voluntários que também estão envolvidos com essa questão de terapia. Uhum. E que tipo de tratamento você faz aqui? Então, varia de acordo com o momento, né, mas assim, a gente já tem alguns profissionais que são parceiros, então a gente tem atendimento de acupuntura, tem reiki, massagem, vários tipos de massagem, tem a própria yoga também. O atendimento psicológico que eu faço, né? Eu faço acompanhamento terapêutico em trilhas também, o acompanhamento online, né? À distância. E o atendimento que a gente chama de terapia guiada, né? Uhum. No hostel, você perguntou se a diferença. Lá, assim, geralmente eu tenho um voluntário para me ajudar com a questão mesmo de receber alguém, né? E também, geralmente, o voluntário que está lá, ele é mais envolvido com a parte de marketing visual, digital, né? Faz essa questão. Você, por exemplo, veio e esteve lá porque é o lugar mais adequado para você trabalhar com edição e que exija mais a internet também. Uhum. Agora, se você fosse colocar para você, Cristiano, o que, que você prefere? Ficar lá embaixo, na cidade, ou ficar aqui com a galera no roça? Eu prefiro o roça. A cidade, ela também tem as suas vantagens, uhum, mas eu prefiro estar mais próximo da natureza. Se eu pudesse, eu estaria até no chalé, que é um outro espaço nosso, que é totalmente ermo, assim, bem distante da cidade. Mas aqui já me satisfaz bastante, é um lugar que é tranquilo, é bem alto, então, assim, não tem acesso, né? As pessoas que estão aqui são porque foram convidadas. Então, assim, eu acho que fica mais legal. Legal. Então, trocou definitivo. Eu acho que agora... Aqui é a sua morada. É a minha morada. Bom, galera, então é isso. Finalizando aqui mais uma temporada do Verbo Mochilar. Quero primeiramente agradecer a vocês que seguiram o nosso trabalho desde o começo, tanto lá nos vídeos da África quanto aqui de Delfim Moreira. Agradecer também o pessoal aqui de Delfim Moreira, que foi super bacana, me recebeu, me ajudou com as filmagens em todas as entrevistas. Agradecer o Cristiano, principalmente, por ter cedido todos os espaços aí para a gente estar utilizando como cenário. Espero que vocês continuem acompanhando o nosso trabalho, porque eu quero continuar esse trabalho voluntário. Por enquanto eu não tenho um novo destino, mas enquanto a gente não tem um novo destino, a gente já vai preparando para a próxima jornada. E eu espero que vocês continuem com a gente também nessa nova empreitada, porque eu não sei qual que é o destino, mas eu sei somente uma coisa e eu tenho certeza, que é viajar é preciso, viver é uma necessidade. Vejo vocês na próxima temporada. Até mais!